Mas a nossa família, minha família, então, a maioria de mim, o homem, gosta de beber, gosta de beber. Eu sinto que eu vou estar com outra coisa. Mas a nossa coisa é uma cigarrinha, com marihuana. Me estava até a ser pé de tempo, era só um grupo ainda. Para mim, a sensação, toda maneira, uma sensação, mas já... Me dizia, me dava em praia, eu era mais de outro ambiente, então... Me não espera, mas vim na minha casa, na minha cabeça. Esse é um conselho que eu tenho para o professor Antônio. Não me esquecoi.